Olá, eu sou Moz Emocionante. Tudo bem contigo? Se está tudo bem, inscreva-se no canal e deixe seu like. Vamos ao assunto de hoje. É 64 anos. O tipo Paulo ainda é apaixonado. Nossas paixões jovens termina 3 anos de relação, já não há love. No 5º ano já não há amor. Tipo Paulo, 60. Tem quanto tempo com a Mana Mela? 35 anos de casado. 35 anos de casado? Sim. E ainda lhe amas da mesma maneira? Não tem como. Aquilo que se jurou no altar, não vou falar de civil. Vou falar aquilo que se jurou no altar perante a Deus. Que só a morte que nos separa. E é o que vai acontecer aqui? Civil é outra coisa. Mas quando a pessoa tem juramento no altar perante a Deus, é que tudo vem de coração. Ok. Sim. 35 anos de casado. Sim. O tipo Paulo ainda ama a mãe Mela da mesma maneira. Não tem como. A morte é que vos separa. Exatamente. Não há ninguém. Não. Não há nada. Nada. Não há fofoca. Nada. Não há nada que vai vos separar. Nada mesmo. Aqui tem que ganhar um aqui. Sim. Exatamente. Tem que confiar um lá. Não tem como. Mas é o que vai acontecer. Ah, é? Sim. Sim, senhor. Isto que é love, mano. Love de hoje em dia, 3 anos. A morte que me separa, já se separaram. Isto é exemplo, meu. Que me, já não se faz a relação. Tipo Paulo, desculpa fazer essa pergunta. Já não se faz as relações como assim, tipo Paulo, Mana Mela. As relações de hoje, tipo Paulo, são 5 anos no máximo. 5 anos é muito. 5 anos é muito. 3 anos. Mas também acabou. Mas também quando trata dessas coisas de casamento de interesse. Ah, é que complicado. Não existe amor. Não existe amor, é complicado. É complicado. Mas também dentro de uma relação tem que haver confiança e respeito. Uhum. Em cima de tudo, porque o que faz a união com as pessoas dura mais tempo. É confiança. É confiança e respeito. Tia Melacia tem topini. Diz? Tem topini. Do celular? Estamos a falar de confiança? Não, normalmente tem uma coisa, Fred, que tem que entender uma coisa. Ah. Eu, quando falo de confiança, porque eu não mexo o telefone dela. Sim, sim, mas ela tem topini. Pode ter. É, tipo, Melacia tem topini de Paulo? Até. Ah, espera. Ah, mas tipo, Paulo, como está a falar de confiança? Mas não tem tipo, Melacia. Espera, quem tem topini de quem aqui, Melacia? Melacia, só um minuto, vem cá. Deixa lá, vem cá lá, já vamos aproveitar, estamos aqui. Estamos a falar. Estamos a falar de confiança. Estão 35 anos, é confiança. Casamento é confiança. Ok, tudo bom. É, tipo, Paulo, Melacia tem o teu pino? Tenho meu pino, mas também aqui é um segredo. Que eu não gostaria de. Não, é só uma. Sabes, estamos a ensinar nos jovens. Porque nós, jovens, temos problema de esconder pinos das nossas. Nós nos escondemos pinos. Não. Então, só quero se perceber como mais velhos, 35 anos de casado, e diz que o segredo desta 35 anos de casado é confiança. Sim. De ambas sim, partes. Desculpa, Fred. Sim. Teremos que mudar os pinos, talvez, porque o pino de alguém é segredo. Ok. Mas já para dizer que o tio Paulo tem uma pino, okay. Eu tenho o pino do tio Paulo. Ah, vocês têm um. Sim. Olha. Sim. Ponto 24. Não, essa coisa não interessa. Vou falar de PIN para um ganhar celular, nas mensagens, telefone. Essa coisa tem peça, não interessa. Tem. Ah, tu tens. É, porque posso dar daqui para aqui. Ah, tá bom. Então, tipo, eu tento PIN? Sim. Tipo, eu tenho PIN da Melacia? Sim, quando viajo, deixo o telefone com ele. Só levo o telefone que uso o WhatsApp. Ah, quando viajas, deixa o celular com ele? Sim, porque pode aparecer pessoas precisarem de mim para os shows. Uhum. Quando viajo para a Terra Durando, eu fico por lá uns 2, 3 dias. Dentro de 3 dias, podem me precisar. Ele entra através do WhatsApp falar comigo. Ok. É, vocês, como são mais velhos, eu gostava de fazer uma coisa aqui, mas não dá, né? É. Se vocês me permitirem, me permitem? É que não sabemos o que, é que o seu Fred está pensando. Eu só quero que vocês trocassem os telefones. Trocar os telefones? Sim. Só isso, trocar os telefones. Entrar nos pinos, nos telefones de cada um. Eu não sou sigilo, não vou. É isso que eu perguntei, não sei se. Não, essa parte. Essa parte não, ok.
Tá bom, Manamela, só queria ter certeza. É bom que tem Pini. Está a dizer casal lindo. Pini, Pini.